Bom, você conhece a verdadeira história do Killua? Desde quando ele nasceu até onde ele tá hoje no anime? Bom, hoje vamos analisar esse nosso protagonista do anime de Hunter x Hunter. Vamos ver sua história dentro e fora da família Zoldyck. Então, bora lá! Bom, Killua nasceu no dia 7 de julho e é o terceiro filho de 5 da família de assassinos mais temidas do universo de Hunter x Hunter, o Zoldyck. Seu pai é o Silva Zoldyck e sua mãe é Kikyo Zoldyck. Desde quando nasceu, ele já era considerado um prodígio por ter feitos como dominar técnicas assassinas muito cedo, a partir dos seus 3 anos de idade. E quando ele tinha mais ou menos 6 anos, ele já estava batalhando na Arena da Torre Celestial, aquela lá que a gente já viu no anime, onde está o Hisoka e onde os meninos aprenderam a usar o Nen. E ele ficou lá até o 199º andar, durante 2 anos que batalhou lá. Um tempo depois de retornar à sua casa, ou melhor, mansão Zoldyck, da Arena Celestial, ele simplesmente ficou entediado e cansado de matar e decidiu ir embora para fazer o exame Hunter para se divertir e travar algumas batalhas. Mas quando estava indo para a aventura, a mãe e seu irmão mais velho, Miluki, tentaram impedir, porém Killua não deu ouvidos e partiu para cima ferindo os dois, tanto que a mãe tem aquela ferida no olho e tudo mais. A partir daqui, acredito que todos que viram a obra já saibam a trajetória, mas eu vou recordar vocês. Basicamente, Killua faz o exame Hunter, conhece o Gon, Kurapika e Leorio, não passa no exame por matar o participante na última prova, e o Lumi, que também estava fazendo o exame e é o irmão mais velho de Killua, faz a cabeça dele, que volta para a mansão e fica lá até ser buscado por Gon. Logo depois, os dois vão para a Torre Celestial para conseguir dinheiro, e a partir dali é onde conhecem Wing, que ambos aprendem o Nen, que no caso de Killua é o de transformação. Logo após a torre, começa o arco de Yorkshine, onde Killua e Gon conhecem a trupe, e depois, dentro do jogo que Jing queria que Gon fizesse, Gon e Killua aprendem muito mais do Nen com a Biscuit, que foi a professora do Wing. Então é professor do professor, entendeu? Após um treinamento muito rigoroso, que chega até o final do arco. Aí a gente pula para outro arco, que é o das Formigas Quimeras. E os acontecimentos no início são basicamente o encontro de Killua, Gon e Kaito, que era discípulo aluno do Jing, que é pai do Gon. E os nossos dois protagonistas aprendem muito sobre o Nen, entram no campo de batalha do inimigo, o Kaito morre, e infelizmente pela Pitou, mas voltando pro Killua, existia um fato que intrigava muito ele, que em todas as batalhas, Illumi estava na sua mente e fazia a cabeça do menino para ele não lutar com quem ele era mais fraco. E basicamente isso era uma agulha colocada para controlar ele como forma de proteção. Onde Killua tira na luta contra aquele coelho lá, maldito, e arranca a cabeça dele. Muito foda. Mas no ápice do arco das Formigas Quimeras, onde iria ocorrer a batalha final, Killua dominou uma técnica surpreendente conhecida como Godspeed, que é aquela que ele praticamente bate de frente com o Yuppie, guarda real do rei. Após o fim, Killua necessitava encontrar a Luca para trazer o Gon de volta, já que o Gon havia se entregado à morte para vencer a Nerf Pitou, e tudo ocorre como o esperado, até o final do anime, onde a gente vê os três reunidos, Gon querendo achar o Jing, e Killua e a Luca por aí. Mas e aí, curtiram? Comenta aí personagens para trazer histórias e analisar cada um. Se inscreve para quando eu trazer essas novas histórias vocês não perderem nenhuma. Tamo junto. Deixa um like porque esse vídeo ficou fera, hein? Tamo junto, até a próxima e falou!